Um dos principais destaques do Botafogo no Campeonato Paulista Sub-20, o atacante William, de 19 anos, atingiu o top 10 dos jogadores mais velozes do mundo, de acordo com o site speedsdb.com, especializados em dados de velocidade. William atingiu a velocidade de 36,58 km por hora durante a vitória do Tricolor sobre o Oeste por 1 a 0 fora de casa no dia 2 de setembro, pela primeira rodada da terceira fase da competição estadual. Acredito que hoje em dia é uma marca importante, né? A gente treina muito. No início do ano a gente fez alguns testes de velocidade, acabei descobrindo essa minha qualidade. E hoje em dia agrega muito, né? Tanto para o ataque quanto a defesa do time. Acho que é algo muito bom que agrega ao time, quanto para mim individualmente. Ele estabeleceu a marca aos 8 minutos da etapa inicial, após receber um passe em profundidade do atacante Carlos Eduardo. Com os 36,58 km por hora, William se tornou o 10º jogador mais rápido do mundo. Ele superou o português Rafael Leão, de 24 anos, do Milan, e Endrick, de 17, do Palmeiras, que registraram 36,5 km por hora. Desde o início do ano a gente vem trabalhando, a gente vem fazendo trabalho de força, de velocidade, para aumentar o desempenho quanto a isso, e acredito que teve resultado e tá dando certo. O preparador físico do time sub-20 do Pantera, Lennon Moreira, ressaltou a dedicação do William no dia a dia e também elogiou as condições de trabalho oferecidas pelo Botafogo. A gente recebeu com grande felicidade, né, atingir essa marca. Nós estávamos esperando por isso, que é um atleta que está treinando bastante, está abraçando bastante o projeto, foi passado para ele. Nós fazemos com todos os atletas, eles estão atingindo marcas expressivas. O William foi o primeiro a atingir 36 km por hora, quase 37 km por hora. É uma marca que no mundo hoje poucos atletas atingiram, então a gente fica muito satisfeito não só com o grupo, mas individualmente com o William, dele estar atingindo essa marca após um baita de um trabalho que ele começou aqui fazer a partir de março. Com relação à estrutura que o Botafogo está dando para a gente, é de total importância, né, junto com a Academia Fria aqui ao lado, o atleta fazer o trabalho neuromuscular e automaticamente atingir os saltos que a gente propõe para eles. E é por isso que ele está conquistando, graças à estrutura, uma alimentação, né, como eu falei aqui agora há pouco na outra resposta, a comissão técnica, aí entra o nutricionista, entra a parte do pessoal da cozinha. Então todo mundo tem um pedacinho dentro desse trabalho. E o fisiologista Bruno Brassolatti, do Tricolor, também comentou sobre a velocidade atingida por William. Bom, primeiro é importante falar que a gente tem que ter o registro da informação, né? Então, tem um equipamento de qualidade que ele mostra exatamente qual que é a informação que ele está. Não adianta eu pegar um equipamento qualquer que o atleta faça o estímulo, mas que eu não sei quanto exatamente que foi só um estimado. Então tem que ter um aparelho muito bom para conseguir pegar esse, em curto espaço, tudo que ele correu. A segunda coisa é que é um estímulo máximo, né? Então, para ele fazer esse estímulo máximo, ele tem que estar em condições ótimas de recuperação, de preparação física, de treinamento, para poder conseguir gerar esse esforço. E aí quando aparece a oportunidade, ele conseguir desempenhar o máximo possível que ele conseguir.